É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do Mundo dos Inscritos em Minecraft. E a gente tá aqui no episódio número 103, galera. Deixa eu mostrar pra vocês. Sempre que eu... Opa, eu tirei uma flecha desnecessária aqui. Sempre que eu mudar aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Não precisa fazer aquele negócio todo gigante, basta você colocar algumas alavancas. Pra ele formar o 3, você vai colocar duas alavancas aqui em cima, uma no centro isolada e outras duas aqui embaixo, ele vai formar o 3, galera. Então vamos lá, os nossos cavalos aí estão tranquilos. Pé de panda, alazão. Beleza. Olha só, galera, fiz alterações aqui na farm de ouro. O que aconteceu? O Iron Golem não estava mais matando os porcos do submundo, né? Porque eles estavam caindo aqui, tinha tanto que bugou, eles pararam de matar. Aí eu deixei do jeito que estava, mas comecei a cavar o chão. Eu cavei mais ou menos uns 30 blocos para baixo, porque você tem que cavar de 23 a 24 blocos para o mob, quando bater, ele morrer, né? E aí eu fiz essa escavação toda para baixo para eles poderem cair direto. Depois eu tirei todos os... Aliás, depois eu fui lá, coloquei o que eu tinha que colocar lá embaixo, os funis e tal. E abri aqui, né, para eles poderem cair direto. Eu vou mostrar para vocês. Coloquei até uma plaquinha aqui, ó, farm de ouro. Tem uma cerquinha aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó, tem uma escada. Mas como eu coloquei água lá embaixo, eu posso pular direto, né? Vou descendo pela escada aqui. E se eu quiser, coloco para frente e ele cai de uma vez. E olha só, galera, como é que ficou aqui, ó. Coloquei todos os funis virados para lá. E depois os embaixo para eles irem enchendo os baús de baixo também. Vamos ver. Eu já tirei as espadas, tá, galera? As espadas de ouro que não estão servindo pra mim. E como tá caindo mob também, tá dando carne podre e barra de ferro. Eu não, eu acho que é o zumbi que dropa barra de ferro, tá? E aí, quando encher tudo aqui, eu vou pegar as pepitas, transformar em barra de ouro. E depois as barras de ouro transformar em... em bloco de ouro, né? Pra poder fazer as pirâmides. Tinha mais... Ah, tem mais um pack aqui, ó. Deixa eu ver o que tem nesse daqui do meio. Não tem nada... E nesse de baixo também já tem um pouquinho, eu vou pegar as barras de ouro. As pepitas eu vou deixar acumular. Carne podre também não vou usar agora, porque eu já tenho bastante. E as barras de ferro eu vou deixar acumular também, galera. Agora vamos lá em cima. Para eu poder transformar as barras de ouro em blocos. Eu já tenho um beacon e vou fazer mais um. E eu quero fazer pirâmides em outros lugares também, pra poder me dar mais atributos, né, mais força e tal. Deixa eu juntar com esse daqui e vou transformar mais algumas barras de ouro. Pra fazer a pirâmide completa, se eu não me engano, são 2 packs e 36. Ó, já tem um pack e 35, né? Falta mais um pack e um bloco de ouro. Deixa eu deixar arrumado aqui. Agora eu vou pegar outra estrela do submundo que eu tenho, que os inscritos mataram mais um Wither Boys, né? Depois eu vou fazer o teste, galera, porque o Wither Boys, a dica é a seguinte. Me deram essa dica, não sei se funciona mesmo. Você fazer uma caixa pequena de obsidian, que aí o Wither Boys não vai conseguir quebrar. E aí você spawna ele lá dentro e mata rápido, né? Com a espada. Mas aí você tem que estar com a poção... Poção de regeneração, né? Se eu não me engano. Olha só, a gente já tem um beacon, né, um sinalizador. E tem uma estrela do submundo aqui que eu vou usar para poder fazer outro beacon. Deixa eu já ficar com ele aqui na mão. Eu vou pegar também a areia das almas e a cabeça do Wither para poder spawnar outro, né? Deixa eu comer aqui. Vamos lá. Ficar sempre com a espada na mão, né? Aliás, o arco é mais legal. Vamos fazer aqui mesmo, ó, porque eu não preciso ir muito longe. Deixa eu ver... Aqui. É, são 5 vidros, 3 obsidians e 1 estrela do submundo dispostos exatamente desse jeito aqui, ó, galera. Eu fiz mais um. Cadê? Agora já são 2 beacons e eu vou precisar de bastante ouro lá da farm para poder conseguir o que eu preciso. Enquanto isso não acontece, a gente vai dar um pulinho lá na cidade pra ver como é que tá. Vamos fazer uma visita lá à galera da cidade. Essas duas torres, galera, já estão terminadas, só que a parte lá de cima ainda não. Que é onde eu vou fazer o meu depósito, né, de recursos.
E ainda tô pensando pra ver como é que eu vou fazer. Deixem dicas aí, galera, nos comentários, pra vocês poderem me ajudar. Como que eu vou fazer esse local pra colocar... É tipo uma dispensa gigante pro mundo inteiro, né? Pra esse mundo que a gente tá jogando aqui. Bom, a cidade tá... Aquele último prédio ainda não terminou. Ele passa um pouquinho das nuvens, vai demorar pra caramba pra terminar, né? Dá pra mostrar um pouquinho de perto pra vocês? Pra quem não viu os últimos vídeos, eu tô usando só pedra lisa, lã e vidro tingido de azul e bloco de vidro tingido de preto. E a parte da base é de madeira da floresta, galera. Vamos descer lá no subway, no metrô, pra gente ver como é que tá ficando. Lá no subway eu tenho três caras que ficam vendendo bilhete pra mim. Vocês vão conhecer eles agora. E de vez em quando eu venho aqui pra trocar alguma coisa com eles, e eu acho que eles já estão bem evoluídos, né? Aí, ó, esse daqui é o armeiro. Ó, ele já tá oferecendo peitoral de diamante. Encantado, né? Esse daqui tem inquebrável, espinhos e proteção contra projéteis. Ele pede 16 esmeraldas. E capacete de malha, né? Quase armadura completa de malha. Armadura de malha, lembrando, não dá pra fazer normal, né? Você tem que comprar mesmo. Ó, esse daqui, que é o clérigo, ele já oferece coisa bacana. Ó, dois de redstone, dois lápis lazuli, olho do Ender, que é muito bacana, glowstone e garrafa de feitiços, que também é muito importante pra fazer, né, os feitiços. Esse daqui é o coreiro, que oferece, ó, calça, túnica de couro encantada e sela. Sela, lembrando, você também não pode fazer, você consegue, né, ela. E vamos voltar pelo subway lá pro lugar onde a gente estava, galera. Quem nunca viu já fica conhecendo agora. É o nosso metrô aqui. Por enquanto ele só tem essa conexão, né? Mais pra frente eu vou ligar ele com outros locais também. Mas primeiro a gente tá abrindo o mapa. E por falar em mapa, chegar ali em cima eu vou mostrar pra vocês o nosso mapa. Ué, parou do nada ali, velho. Que estranho, hein? Chegamos aqui na nossa rodoviária. Por enquanto só tem uma abertura, ó, mas tem espaço pra mais três. Que eu tô vendo ainda o que eu vou fazer. Aqui eu deixo alguns minecarts de reserva, se precisar. Tá aí. Deixa eu mostrar o mapa pra vocês. Caramba, deixa eu comer aqui primeiro. Ih, tomei um dano aqui. Pô, cara, esse Iron Golem não faz nada, bicho. Fica aí parado o tempo todo. Nossa, tomou na cabeça. Ele é pacífico, né? Ele não vem contra mim, não. Tem alguns que você bate, eles dão porrada. Olha só, galera, a gente tá aqui, né, na casa da fazenda. Essa parte aqui em cima é a cidade, onde a gente acabou de vir. Isso aqui é a base do castelo, que eu já mostrei pra vocês nos últimos episódios. E aqui, galera, esse pontinho branco aqui no canto, ó, é o portal do fim, que eu marquei com lã branca, né, e depois algumas vermelhas. Eu ia querer fazer um alvo, mas tem que fazer muito, eu acabei desistindo no meio do caminho. Mas quem sabe eu não continuo mais pra frente, né? Meu mapa ele tem muita água, olha só, depois eu vou ter que começar a aterrar alguns lugares. É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft. A gente tá aqui no episódio 104 pra mostrar pra vocês, a gente fez uma feira. Mas antes, eu vou mostrar rapidamente aqui como que eu consegui fazer o 4, né? Qual a posição das alavancas. Olha só, tem que ter um aqui no meio, outra aqui no mesmo lado, outra no centro, embaixo. Todas ligadas, tá, galera? E outra aqui, ó, do segundo de baixo pra cima. E aí a gente formou esse número 4. Vamos lá então, eu já mostrei pra vocês número 1, número 2, número 3, número 4. E aí assim que eu for fazendo eu vou mostrar o 9 e o 0, né? O 0 já tá ali. Isso aqui é a nossa farm de ouro, no último episódio vocês conheceram ela. Tá funcionando, que é uma beleza. Deixa eu fechar aqui essa porta. Depois eu volto lá pra ver o que ela tá mostrando. E galera, no episódio de hoje a gente vai conhecer a feira. A feira dos villagers. Eu vou começar da parte de lá. Eu fui fazendo uma casinha e trazendo villager por villager. Quem quiser saber como fazer o villager andar, você pode fazer de duas formas, empurrando ele, ou você pode fazer um trilho, levando até o lugar que você quer. Aí você coloca o minecart, empurra o villager pra dentro do minecart, e vai empurrando o minecart que ele vai rapidão pro lugar que você quer. Aí depois você fecha, quebra o trilho e o minecart, e o cara vai ficar aí. Eu botei já o nome, ó, em cada um. Esse aqui é o pastor, esse daqui é o clérigo, esse daqui é o coureiro. Eu botei name tag também em cada um, ó.
porque os que eu não botava name tag estavam desaparecendo, tava dando bug, né? Esse aqui é o bibliotecário, esse aqui é o açougueiro, deixa eu ver, esse daqui é o fazendeiro, e esse daqui é o fabricante de ferramentas e tem também o fabricante de armas. Se eu não me engano, ainda tem alguns faltando, mas aí eu vou fazer esse outro lado para poder mostrar. Então vamos começar por aqui. O que ele vai pedir? Ó, para me dar um machado de ferro, ele vai pedir 8 esmeraldas ou 23 carvão. De carvão, né? Ah, não, 23 de carvão ele pede para me dar Bom, enfim, vamos fazer alguma troca com ele aqui. Ué, cadê? Ah, não, deve estar aqui o carvão. Isso. Deixa eu fazer uma troca com ele para poder ele elevar de nível. Ó, ganhei uma esmeralda. Peguei duas. Vamos sair um pouco de perto. Aí, ó, apareceu esse negocinho verde aqui, ó. Significa que ele subiu de nível. E essa fumacinha rosa aqui atrás. Vou esperar um pouquinho desaparecer para ver o que, que ele tem de novo. E aí, eventualmente, você pode vir fazendo a mesma coisa. Ó, agora ele já me oferece aqui a espada de ferro. Só que ele pede 9 esmeraldas, né? Eu tenho. Depois eu vou vir buscar aqui. Deixa eu pegar mais carvão, porque esse aqui também vai pedir troca por carvão. Vamos lá. Ó, ele já tem a pá de ferro com eficiência 2 e inquebrável 2. E eu posso comprar esmeralda com 16 de carvão. Ó, vou me afastar aqui. Beleza, ele tá subindo de nível. Espero a massinha rosa desaparecer. E aí eu vou ver o que, que ele tem de novo para oferecer pra gente também. Isso você pode fazer, galera, com todos os villagers, tá? Olha só, agora ele já deu a picareta, eficiência inquebrável. Ele tá pedindo 9 esmeraldas, eu tenho 7 por enquanto. Mas lá no último baú eu tenho esmeralda pra caramba, porque eu já fiz isso com alguns, né? Esse aqui é o fazendeiro, ó, ele vai pedir comida, né? Mas vamos ver primeiro o que, que é. Ó, ele quer trigo, batata ou cenoura pra vender pelas esmeraldas. Então vamos pegar aqui. Deixa primeiro eu colocar o carvão aqui de volta que sobrou. E eu vou pegar aqui trigo, batata e cenoura, né? Trigo, batata, cenoura que eu tenho bastante. Podem ver as plantações nossas aqui são enormes, né? Vamos lá. Eu vou pegar o trigo primeiro, ó. Vou esperar ele dar o negocinho verde, beleza. Vamos esperar sair a fumacinha rosa para ver o que, que ele tem de oferecer de novo pra gente. É com ele que de vez em quando a gente pode conseguir maçã dourada, viu, galera? Ó, ele já oferece a torta de abóbora. Vamos comprar uma. Torta de abóbora também. Ó lá, já subiu de nível de novo. Enquanto isso, deixa eu guardar os itens que eu não usei. Vou botar essa torta de abóbora aqui. Se eu precisar, eu já vou... Ó, já posso comer ela. A torta de abóbora, se eu não me engano, ela recupera 3 dessas coxinhas de energia. Olha lá, já tem coisa nova. Ó. Tem maçã normal, né, por 1 esmeralda. Eu vou comprar também e vou deixar ele aí subindo de nível. Vou guardar aqui o que eu consegui dele. E aí no próximo talvez eu consiga mais coisa. O açougueiro. O que, que o açougueiro pede? Ó? 1 esmeralda por costeleta de porco e 1 por fango cru. Vamos comprar. Ué, eu não tenho? Ah não, ele pede a costeleta de porco e o frango cru. Aqui eu já tenho alguns. Beleza, ó, ele me deu até XP. E já tá subindo de nível. Enquanto ele sobe eu vou guardar o que eu não usei. Agora eu já tô com 10 esmeraldas, ó. Vamos esperar aqui. Beleza, agora vamos ver o que, é que ele tem de novo, ó. Agora ele já oferece costeleta de porco cozida. E frango cozido, né? Em troca de esmeralda. Já comprei aqui alguns frangos cozidos. E vou deixar ele subindo de nível. Enquanto isso eu guardo aquilo que eu não vou usar. Vamos ver, esse aqui é o bibliotecário. Ó. Ele pede papel e livro com esmeralda para poder me dar um livro encantado. Aí vamos pegar papel aqui. Aí o interessante é você ir juntando o que, que ele pede, galera, para poder chegar aqui e já ter, né? Olha só. Comprei mais 1 esmeralda, né? Vou esperar ele subir de nível. Enquanto isso, eu vou guardar aqui o papel que eu não usei, né? O papel serve para fazer mapa e livro, tá, galera? Para quem não sabe. Vamos lá.
essa fumacinha aqui. Ele passou perfume. Olha só. Ele tá me oferecendo agora a bússola pronta por 11 esmeraldas e um estante de livros por 4, né? Comprar estante de livros, deixar ele subir de nível. Vamos guardar aqui e vamos pro próximo. Agora o coureiro. Ó, o coureiro tá, por enquanto, só oferecendo calça de couro, né? Vamos comprar. Já ganhei XP também, ó. Agora vamos esperar ele subir de nível. Vou guardar a calça de couro aqui. Beleza, vamos ver o que ele oferece de novo aqui. Ó, túnica de couro, mas aí ele pede 11 esmeraldas. Com o tempo, eles vão pedindo menos coisas e vão dando mais, né? Ó, esse aqui é o clérigo. Ah, ele pede carne podre ou barra de ouro, né? Eu acho que eu tenho os dois aqui. Carne podre eu tenho aqui. Aqui eu tenho bastante itens, ó. O tanto de esmeralda que eu já juntei. Vamos fazer as trocas com o clérigo aqui. Beleza, vamos esperar ele subir de nível. E aí eu vou guardar aquilo que eu não usei. O clérigo é um dos caras que oferece mais coisa, galera. Com o tempo, né? Ó, ele já tá oferecendo também redstone e lápis azul. Vou comprar um cara. Ó, ele já tá subindo de nível. Enquanto isso eu vou guardar o que eu peguei dele aqui. Opa, tô guardando coisa demais, né? Esse aqui não. E a Heralda volta pra mim, é claro, né? E esse daqui é o pastor. Ele pede 3 pela tosqueadeira, vou comprar. Esperar ele subir de nível aqui. Vou guardar esse item que ele me deu. E vou pegar aqui esse pack pra poder continuar trocando com ele. Né? O ideal é que se você tem uma plantação, você pega os itens da plantação e troca bastante com o fazendeiro. Cadê o fazendeiro? Cadê? Aqui. Pra poder conseguir muita esmeralda, tá, galera? Olha só, um monte de coisa que ele dá. Bacana, né? Vamos pro último, aqui da nossa feira. Lembrando que, se eu não me engano, ainda tem mais alguns que eu não transformei, tá? Olha só, agora ele me dá lã de várias cores. Aliás, ele me dá de cada uma das 16 cores que tem, né? Eu vou comprar aqui e vou deixar ele subindo de nível e guardar o que eu não usei. Deixa eu arrumar isso aqui para não ficar bagunçado. E o trigo eu vou colocar ali na parte do fazendeiro. Bom, galera, o vídeo não ficar muito extenso, eu vou finalizando ele por aqui. Era mais para mostrar para vocês a nossa feira aqui, né? E muito obrigado a todos por terem assistido. Se você está curtindo nossa série de Minecraft no modo survival aqui no Mundo dos Inscritos, se inscreve no nosso canal, são vídeos novos todos os dias. Muito obrigado, galera. Até o próximo. Valeu!